Hoje eu trouxe um corte entrecote, uma carne muito saborosa e muito macia. E quem acompanhar aí vai dar conta de fazer em casa? Ah, quem acompanhar vai dar conta, porque é muito simples, muito gostoso e vai ser fácil. Vamos lá, então primeiro para começar, vamos aos ingredientes. Pimenta do reino, o sal, vamos usar farinha de trigo. Depois vai estar um molho. O molho nós usamos tomilho, nós usamos mostarda de Dijon, um molho de carne, azeite, creme de leite, o alho poró, cebola e alho. Nesse prato, a pimenta do reino é o que dá um sabor diferenciado também. Aí nós fazemos dos dois lados. É importante que seja uma carne mais alta para ela ter a textura, para não ficar muito seca, né, na cocção dela. Então aqui a gente usa um pouco da farinha de trigo, que ela vai fazer uma casquinha na carne para proteção. Então nós pegamos o alho poró. Isso aqui nós estamos pegando o corte mais fino possível para realmente a cebola ficar fácil para fazer um molhinho. É um dente de alho, um pouco do azeite, um fiozinho de azeite, nem é muito azeite. Nossa, olha, que coisa linda! Aqui nós vamos estar numa seladinha do lado dela. Então aqui nós deixa a carne descansando. Nós vamos na prepara do molho. Fogo baixo, então? Fogo baixo agora. Nós vamos estar entrando com mais um golinho de azeite, pouquinho. Vamos estar acrescentando a manteiga, a cebola e o alho poró. Agora então é a hora de nós colocar o alho, mostarda de Dijon. Só um galinho para finalizar aqui de tomilho. Agora ele tem que ferver e ele vai reduzindo. Já engrossou o molho, já ficou no ponto. Agora é a hora de nós coar ele. Tá massageando bem aqui para tirar esse sabor realmente para ficar no concentrado. E eu voltei a carne numa outra frigideira com manteiga e um alho para ele dar o sabor e acabar de esquentar a carne. Quero que você prove, você me falar. Será? Almir! Gente, que delícia! Meu Deus do céu, Almir! Gente, que carne é essa? Que molho é esse? Ficou o sabor que realmente a gente imagina, né? Maravilhoso! Parabéns! Obrigado! Nossa, parabéns! Obrigado! Esse corte e muitos outros... É lá no Almir Rodrigues? É lá no Almir Rodrigues, na Brazolaia Costa, 2090. Então, se você precisou de um produto especial, umas dicas de como fazer, tô lá para servir vocês e atender vocês.